chega. Certa vez, em uma aldeia da Índia, vivia um jovem chamado Ramlal. Ele começou a cavar um poço com muito afinco. Ele escolheu um bom lugar e começou a trabalhar alegremente cantarolando uma música. Depois de cavar por algum tempo, não houve sinal de água. Ramlal decidiu descansar um pouco e depois continuar. Nesse momento, outro homem apareceu. Este homem ficou pensando o que Ramlal estava fazendo. E Ramlal, percebendo suas dúvidas, respondeu que estava tentando cavar um poço, mas não havia água. O estranho disse a Ramlal que conhecia um lugar onde poderia encontrar água em poucos minutos. E ele levou Ramlal até esse local para cavar. Depois de chegar ali e cavar um pouco, não havia sinal de água. Logo, outro homem apareceu e levou Ramlal para outro lugar e disse que nesse local haveria água que jorraria em torrentes. E Ramlal foi até lá e começou a cavar. Depois de várias horas, depois de cavar muito profundo, a única água que jorrava era o suor vindo de sua testa. Embora a água fosse escassa, os conselhos não eram. E logo outro transeunte viu Ramlal cavando e apontou outro lugar que ele poderia cavar. Mas ainda assim não apareceu nenhum fio de água. Ramlal ficou frustrado. Nesse momento, um amigo de Ramlal apareceu ali e ouviu toda a história. Ramlal disse que havia cavado pelo menos em 85 lugares procurando água. E seu amigo disse: "Se você tivesse cavado 85 metros no mesmo lugar, você teria atingido a água. Mesmo que você tivesse feito isso numa superfície rochosa, você com certeza teria encontrado água. Você fez pequenos buracos em diferentes locais e acabou tendo um esforço muito árduo. Por isso, meu conselho é que você sempre termine o que você comece. E após terminar, aí você parte para fazer outra atividade."